Olá pessoal, seja bem-vindo no canal do Edson Melo Oficial. Pessoal, eu estou aqui em cima de um prédio, ok? Vim aqui resolver um problema que já faz tempo que ninguém descobre qual é o segredo, que já trocaram aí 5 boias da caixa d'água e ninguém descobriu ainda qual é o segredo, porque esta boia dá pau toda vez que chove. Então pessoal, estou aqui na região aqui do Alto do Ipiranga, ok? Aqui, para quem não conhece, aqui é Avenida Ricardo Jafé. Pessoal, ali está o metrô, beleza? Ali é o metrô. E aqui, pessoal, vou mostrar para vocês aí em casa agora qual é o segredo que até agora ninguém descobriu. Toda vez que chove, tem que trocar a boia. A boia dá pau. Então, pessoal, ali está, aqui, na verdade, é uma caixa d'água, ok? Ela pega dali, ó, vai até naquela mureta lá, pessoal. 50 mil litros de água, ok? Só que, pessoal, quando chove, ali está a caixa, ok? Está cheia. Deixa eu mostrar aqui, ó. Pessoal, caixa está cheia, ok? Você vê aqui, ó. Aqui tem 50 mil litros de água. Mas qual é o segredo, pessoal? Que toda vez que chove, a boia, ela, a caixa transborda. Pessoal, o segredo está aqui, ó. Aqui fizeram a laje, ok? Ó. Entendeu? Aqui é uma laje. Mas, pessoal, o que acontece? Pessoal, não. Na época que fizeram a laje aqui, ó, não deixaram nenhum dreno. Ok? Nenhum dreno. Então, o que acontece, pessoal? Quando chove, beleza? Lá no estaboia, tem mais ou menos uns 30 centímetros da boia para chegar aqui no nível da laje, beleza? Ali a boia já travou, a caixa está cheia, ó, beleza? A caixa está cheia, pessoal. Estou aqui em cima de um prédio, ok? Ó, aqui, ó. Tem aqui, pessoal, uma torre de mais ou menos 10 metros de altura fora o prédio. Então, na época, o pessoal que fez aqui a laje, ok, não deixou nenhum dreno, ó, não deixou nenhum dreno, pessoal, ó. Então aqui, quando chove, fica igual a uma piscina, beleza? Então o que acontece? Quando chove, não tem para onde a água ir, ok? Que aqui não tem nenhum dreno, ó lá. Fizeram aparelho, ó lá. Não tem nenhum dreno para a água poder ir embora. Então, pessoal, o que acontece? Quando chove, beleza? Quando chove, a água, ela transborda, ó, pela tampa da caixa, ok? A caixa vai encher. Aí o que acontece? Como a boia já travou, beleza? Ali a boia travou. A caixa já está cheia. Mas se chover, pessoal, aí à noite, ou sei, de dia, uma hora de relógio ou até mais, o que acontece? Vai chover, vai encher a laje, ok? Que não tem nenhum dreno aqui para a água ir embora. Então, pessoal, essa água, ela vai encher por cima da tampa da caixa, ok? A caixa vai encher, beleza? Aí o que acontece? Quando a caixa, pessoal,
Ó, tá aqui, ó. Choveu, a laje encheu. Vai encher a caixa d'água, beleza? Então, com o peso da água, que a boia tem mais ou menos 30 centímetros até chegar aqui no nível da laje. Ok? Então, lá, já. Quando chove, que a caixa enche, beleza? A boia, ela vai travar, quer dizer, ela vai baixar com o peso da água. Quando a boia baixar, o que acontece, pessoal? A água da rua vai acionar, porque a água da chuva, com o peso que ela transbordou da laje para cá, encheu aqui, pessoal, o peso da água vai baixar a boia, ok? E a boia vai trabalhar forçada. Aí, o que acontece? A caixa vai transbordar, vai encher e também a boia vai dar pau aí, tá, ok? Pode quebrar. Ela tem uma bolinha que aciona quando a caixa está abaixando a água, ok? Quando a caixa enche, a boia, ela trava sozinha, beleza? Então, pessoal, se como não tem o dreno, choveu, a água vem, ok? Passa por cima da tampa da caixa, ok? E aí vai encher a caixa até a boca da caixa. Então, com esse 30 centímetros que tem da laje para a boia, o peso da água, pessoal, vai baixar a boia e a boia vai acionar a água da rua. Então, o que acontece? A caixa vai encher, vai transbordar lá pelo ladrão e vai dar pau na boia, porque a boia está trabalhando forçada, beleza? Então, pessoal, é bom lembrar que todas laje tem que ter um ladrão aqui em cima, ok? Ou um dreno para escoar toda a água da chuva, pessoal. Aqui não, ó, você vê aqui, ó, e não está chovendo, hein? Não está chovendo, ok? Já tem uns dois dias que não chove em São Paulo. Então, quando chove, essa água, ela vai transbordar e vai passar aqui, pessoal, por cima da tampa da caixa lá, ó, beleza? E aí é onde está o segredo, pessoal. Tem que ter dreno. Toda laje, pessoal, tem que ter dreno para a água da chuva ir embora, não ficar acumulada na laje, beleza? Até entanto, pessoal, também é bom não acumular água em laje também por causa da dengue. Então, é bom lembrar, tem que fazer, sim, uma drenagem, ok? Então, pessoal, vou fazer agora ali, vou quebrar agora ali, ok? Colocar ali um cano de 40 e vou fazer uma drenagem para esta água da rua aí ir embora, não ficar parada em cima da laje, beleza? Então, pessoal, se você tem caixa d'água aí em cima aí do seu sobrado, do seu prédio, tem só que fazer um dreno, ok? Colocar um ralo para que esta água não fique aí acumulada em cima da sua laje, porque vai acontecer o que aconteceu aqui. Você vai trocar de boia aí toda vez que chover, porque a água vai transbordar, pessoal, que não tem pano água aí, ok? Olha lá, tem mais um que uns 30 centímetros de laje e aqui não tem pra onde água aí. A água vai transbordar, cair dentro da caixa e entre a boia e a laje. A caixa está cheia, o peso da água da chuva, que a água entrou na caixa, vai abaixar a boia com a pressão da água e a boia vai acionar a água da rua. O que acontece? A caixa vai transbordar e vai dar pau na boia. Então, o certo, o correto é não deixar água parada em cima da laje, beleza? O que vai acontecer, pessoal? O que aconteceu aqui? Vai chover, a água vai transbordar e vai dar pau na boia, beleza? E é bom lembrar, pessoal, tem que colocar ralo na laje, dreno, beleza? Não pode ficar sem dreno, pessoal, e também não pode ficar com água acumulada por causa da dengue, beleza? Então, pessoal, ficou aí a dica. Se você gostou aí, segue aí, comenta, beleza? Pessoal, fui e até o próximo vídeo.